Hoje nós vamos responder a dúvida do João de Abreu. O João de Abreu mandou a dúvida no nosso Instagram, o @healthworkmedicina. As dúvidas costumam vir lá no nosso canal no YouTube, o Healthwork TV. Pesquise lá agora, na barra de pesquisa, Healthwork TV, e você vai encontrar o nosso canal. Essa é a dúvida que veio no Instagram, João de Abreu. Ele pergunta o seguinte. O exame admissional é sempre um momento em que me preocupo muito, fico muito angustiado, pois tenho síndrome do jaleco branco. Todas as vezes que faço o exame admissional, a minha pressão altera muito. Posso ser considerado inapto para o trabalho em decorrência da síndrome do jaleco branco? Essa é a dúvida do João de Abreu, que veio lá no nosso Instagram, @healthworkmedicina. Bom, ô João, vai depender dos níveis pressóricos, né, no momento da admissão, da função, do que você, de qual tipo de trabalho você vai executar, de qual risco você estará exposto no ambiente de trabalho. Com relação à conclusão de que você possui a síndrome do jaleco branco, ela precisa ser feita por um médico, né, um médico assistente ou um médico do trabalho. Ou seja, precisa ter uma consulta ou algumas consultas com um médico que vai te examinar, ou seja, vai fazer anamnese, vai palpar você, vai auscultar você, vai encostar, vai examinar você e vai pedir alguns exames complementares. Eletrocardiograma, ecocardiograma, o Holter, o mapa. Com todos esses exames cardíacos, o médico vai poder afastar a doença hipertensiva, ou seja, hipertensão arterial sistêmica, e aí concluir, então, a síndrome do jaleco branco. Né? Então, concluído isto, é interessante que o seu médico ratifique isso por escrito, seu médico cardiologista, descrevendo que você fez todos os exames em tal dia, né, e que nada foi encontrado a não ser a presença da síndrome do jaleco branco. A nossa recomendação aqui também nas nossas unidades é que, caso o indivíduo tenha um pico pressórico, um aumento da pressão, 16 por 10, 15 por 9, né, na pressão, estou sendo bem simples para que você consiga entender aí no vídeo, que este profissional espere um pouquinho na recepção, tome uma água, né? Se já colheu o exame de sangue, se já terminou o jejum, se já fez a coleta do material hemático, fique esperando um pouquinho, dá uma acalmada, conversa com o médico. É importante também que o médico esteja aberto à conversa com esse indivíduo, explicando para ele ter calma, não há necessidade de ficar ansioso em decorrência do exame e do exame e da admissão na empresa. Aguardando todos esses passos, se ainda assim a pressão se mantiver alterada, por exemplo, 18 por 12, 20 por 12, acima de 18 na máxima e na mínima acima de 12, aí nesse caso, nós encaminharemos ao médico cardiologista ou ao pronto-socorro mais próximo, né? Aí vai depender, obviamente, do exame clínico. Não dá para falar que é sempre assim, né, e que sempre vai acontecer dessa forma. Tá? Mas aí o médico do trabalho vai interpretar os dados e vai decidir o que fazer com esse profissional. É importante que tenha este afastamento de doença hipertensiva, né, hipertensão arterial sistêmica. Tá? É importante que o médico assistente afaste esta causa para sim concluir a síndrome de jaleco branco. João, espero ter ajudado você. Se você, como o João, quer mandar sua dúvida, sua sugestão e até mesmo a sua crítica, acesse agora o nosso canal no YouTube, Healthwork TV, ou então o nosso Instagram, nosso LinkedIn, ou pode mandar a sua dúvida também no nosso WhatsApp ou no nosso e-mail. Se você é gestor e precisa dos nossos serviços, mande um WhatsApp agora para o 999-174120 ou um e-mail para o contato@healthwork.com.br. Pode nos encontrar ainda no LinkedIn e no Instagram. Nós estaremos muito felizes em poder ajudar você. Muito obrigado.